O Tribunal de Contas de Pernambuco, através do EcoTCE, participou na última quarta-feira do 5º EPERSOL, evento nacional que discute a gestão de resíduos sólidos. Realizado na Universidade Rural de Pernambuco, o encontro reuniu pesquisadores, estudantes e profissionais ligados a experiências de responsabilidade socioambiental. A instituição pública, ela é uma grande consumidora. Então, na hora em que ela começa a adquirir e a cobrar dos seus contratados, né, e dos seus serviços, produtos mais sustentáveis, que não causem tanto dano ao meio ambiente, então mostra uma preocupação com as futuras gerações. Um dos temas abordados pelo TCE foi o consumo sustentável de produtos na administração pública, além das ações de conscientização realizadas pelo tribunal, como, por exemplo, a campanha que incentiva a substituição do copo descartável por um copo reutilizável. Parece bobagem, mas essa ação aqui que eu acabei de fazer causa um mal danado para o meio ambiente. Para se ter uma ideia, o tempo de decomposição de um copo descartável é de 250 a 400 anos. E a vida útil dele, você sabe, é de uns 10 segundos. É uma ação importante para que o tribunal esteja utilizando, porque tá diminuindo a geração dos resíduos sólidos, então é uma grande problemática do nosso estado, uma problemática do Brasil e do mundo. E essas ações, elas fazem com que não gerem esses resíduos, diminuindo esses impactos proporcionados. Atitudes como trocar um copo descartável por um copo de vidro, né? Utilizar menos papel. Então são mudanças bem simples, mas que repercutem positivamente na conservação do meio ambiente.